claro que estando em Belém, eu não poderia deixar de vir ao Remanso do Bosque, restaurante do Thiago e do Felipe Castanho. Sério, eu tô bem ansioso. Eu já experimentei alguns pratos do Thiago lá em São Paulo, mas nunca vim aqui. E deve ser diferente, afinal de contas, os ingredientes vêm daqui, o frescor. Deve ser outra coisa, vamos ver se é bom mesmo. Inclusive, o Thiago tá aqui dentro me esperando. Te chama de lambada, aqui no norte, a guitarra toca lambada. E lambada, na guitarra é guitarrada. Eu tô secando a testa do Thiago. Isso aqui é intimidade, amor. Já é a segunda vez que a gente tá gravando. Usando a minha cozinha, bicho. Que inclusive já tá no GNT esse vídeo. Fiz besteira, mas fiz coisa boa também. E é isso aqui se chama breá aqui em Belém. Breá? É, breá. Ah, breá, né? Tá breado. Eu tô breadaço. Inclusive tava muito breado quando eu cozinhei lá. Thiago, mais uma vez, prazer em estar aqui no Remanso. Só que dessa vez estou no Remanso do Bosque pra comer. Eu já comi a sua comida em São Paulo, mas nunca vi o seu restaurante. Diferente. Bom, aqui a gente foca muito em peixe na brasa. Então a gente tem aí uma variedade de 15 espécies de peixe que a gente faz na brasa aqui, que é um costume que não é tão comum aqui em Belém. Não, é tudo. Não. Eles cozinham muito peixe, né? Porque o cozido é frito. É o costume mais dos interiores. Então tu vai em Santarém, nas feiras, é tudo peixe assado. Então meu pai é de Tapajós, daí aqui a gente abriu com esse intuito. Aliás, por falar no teu pai, tudo começou no Remanso do Peixe. Sim, tudo começou no Remanso do Peixe há 18 anos atrás, lá numa vila. E continua no mesmo lugar? No mesmo lugar, mesmo cardápio. Nosso cardápio é muito tradicional. Tá, então aqui seu cardápio também. É tradicional, aqui, aqui também. Também. Só que é uma outra parte da tradição, a parte de brasa. Então você usa só algumas referências, algumas técnicas diferentes, mas a ideia mesmo é preservar a tradição paraense. A gente deu uma repaginada no cardápio quando a gente fez o bar ali que tu tá vendo, né? E, aliás, essas influências mais estrangeiras a gente coloca nas entradas do bar, nessa brincadeira mais cosmopolita, o bar e o cardápio mais tradicional. Ah, então show, velho. Então quer saber, eu vou comer porque... Bora comer. Comida fala. Comida fala, valeu. Bora lá. Devidamente acomodado, dando uma olhadinha no cardápio. Ele realmente é bem amazônico. A parte dos peixes tem tucunaré, tem pescada amarela, tambaqui. Tem carne também, aves. Tem até uma carne interessante com molho de queijo do Marajó. E aí as entradinhas é onde ele dá uma pirada mais com inspirações japonesas. Porque aqui tem muita colônia japonesa. E aí ele fez isso para acompanhar principalmente os drinks, que eu já tenho aqui em mãos, que é o Takakachaça, que já dá para perceber que é inspirado no Takaká. Ele tem whisky, cachaça com jambu, maracujá, limão e uma clara que é a que dá essa espuminha com um pó de jambu. Vale dizer que a carta é assinada pelo Kennedy, excelente bartender, dispensa comentários. Cara, muito bom. Delícia, começamos muito bem. Então aqui temos um banzinho, que é um pão no vapor de açaí com peixe frito. Aí tem picles de maxixe, uma maionese de leite. Muito bom. Ó, o peixe ele é bem fininho mesmo, ele é empanado e frito. É filhote aqui. Vou até abrir pra vocês, ó. O picles de maxixe, aí tem um molinho, parece meio agridoce. Muito bom. A chicória lembra muito o coentro. Esse aqui ele chama de pork buns. Então é um pão de tapioca no vapor. Aí aqui já tem uma barriga de porco, um picles de chuchu, miso. Então bem oriental, cara. Muito louco isso. Não faz o que eu fiz agora. Dá duas mordiscadas. Uma delícia mesmo. A barriga de porco suculenta, picante, na medida certa. Dão super bem com o drink. Continuar comendo aqui as entradinhas, que acho que daqui a pouco eu venho ao prato principal. Que eu não sei o que é, porque o Thiago escolheu. Chegou muita coisa aqui agora, mas eu vou começar pelo drink, que é o Chuva do Norte, que é rum, hortelã, ginger ale, que eles fazem aqui, tipo um refrigerante de gengibre. E uma espuma de gengibre, mas sem ser aquela espumona, sabe, do Moscow Mule. É uma coisa equilibrada. Quer dizer, vamos ver agora. Bem refrescante, afinal de contas a gente tá em Belém, o calor aqui é danado, então o drink é muito pesado, não sei muito bem como reage. E tem hortelã também, delícia. Aí aqui chegou tipo um aperitivinho também, que é um camarão, só que ele é empanado naquela tapioca mais flocadinha, tipo um isoporzinho, que inclusive eu mostrei num outro vídeo aqui do Pará, que a gente visita o Veropeso. Aliás, assista os dois vídeos anteriores de Belém, que tá incrível mesmo. Então, ó, dá uma chuchada nessa maionese. Muito bom, delicioso. Isso aqui, ó, com uma cervejinha, é muita bebida? É. É muita comida? Também é. Afinal de contas, eu tô no processo de engorda, né, amores? Então faz parte. E essa cerveja aqui é bem boa, é do próprio restaurante, feita com manga.
e é uma IPA. Então, ela tem um amargorzinho, ela é meio fortinha, mas ela tem um cítrico, um frutado. Tá muito sommelier de cerveja, né? Não precisa de tudo isso. É muito boa pra sala. Vamos pro filhote. Olha isso aqui, que coisa linda. Olha a altura, velho. Os três dedos de peixe. Olha isso, ó. Tô impressionado. Mas que é isso, rapaz? My drink? Thiago tá achando que eu sou o quê? Quer me embriagar, rapaz? Pode me embriagar, não tem problema nenhum. Cara, eu vou experimentar sem saber o nome. Vamos ver se eu descubro. Isso aqui eu já tomei. Acho que eu tomei no evento dele. Isso aqui é o cupuaçu daiquiri, alguma coisa assim. Daiquiri é um drink clássico feito à base de rum e limão. Aqui ele coloca cupuaçu. Delicioso, refrescante também. E vamos comer, ó. Então, o filhote já tá no meu prato. Aí aqui tem um feijãozinho caupi. Esse feijão é típico de Santarém, aqui no Pará. Nunca comi, primeira vez. E claro, sempre ela, linda, maravilhosa, mandioca. E vamos ver como que tá ela. Começar pela mandioca. Muito boa. Sabe qual que é o grande segredo de uma boa mandioca? A mandioca. Se você tiver uma mandioca ruim, cara, não tem jeito. Pode deixar ela o dia inteiro cozinhando que ela não vai ficar boa. Feijãozinho. Meio com vinagrete, delícia. E agora é o filhote. Calma aí, é sério, é real isso. Não, sério, surreal. É muito bom. Melhor peixe que eu já comi. Real mesmo, velho. Tô chocado. Eu vou ficar mais chocado ainda agora com a farinha. Senão os paraenses me matam, velho. Como é que eu não vou pôr farinha, rapaz? Real mesmo. Nossa, puta que pariu, velho. Agora gostoso. É muito bom. A brasa faz total diferença no peixe. Ele cria uma casquinha por cima. Muito foda. E eu vou fazer um tudão aqui, porque ele me mandou um arroz de pato. Que vem o arroz, né, obviamente. Pato desfiado, é um pato caipira. Jambu e tucupi. A cor do pato é bem diferente, é bem escuro, ó. E tem castanha do Pará. Experimentar. E ele manda a moela do pato, olha isso. Adoro moela, mesmo. Esse arroz lembra muito comida árabe, cara. Lembra minha infância, porque, não sei, tem algum tempero. Não sei se é o cominho. O que, que é que me remete? Junto com o jambu, me remete a um prato também que se chama minhohi. Esse filhote aqui dá brincando para duas pessoas. Esse arroz aqui, ó, se você não tiver com muita fome, dá para duas pessoas também. Eu vou comer aqui, tem a produção também que vai me ajudar para depois pedir a sobremesa. Por isso que você vai assistir esse vídeo até o fim. E não se esquece de se inscrever no canal e ativar as notificações, porque tem muita coisa boa vindo por aí. Antes da sobremesa chegar, eu queria falar que é muito legal o trabalho do Thiago, não só dele, como do Felipe Castanho, que é o irmão. Vale dar uma conferida também em um dos livros do Thiago Castanho, que é o Cozinha de Origem. E também tem o outro, que é o livro dele, do Cozinheiros em Ação. Agora deixa eu parar de falar, porque a sobremesa tá chegando. As sobremesas chegaram, essa aqui é a brownioca, porque é um bolo morno de macaxeira. Embaixo vem o creme inglês, um creminho à base de ovos, delicioso. Bacuri e castanha do Pará crua. Então vamos ver, o bolo é um pouco mais denso mesmo, por ser de macaxeira. Nossa, muito bom. O bacuri faz toda a diferença, é o que liga tudo assim, sabe? Se não tivesse ele, não sei se a sobremesa seria tão boa assim. Acho que eu tô fazendo muito merchan pro bacuri, mas eu amo, cara. Tem chocolate branco nesse creme inglês, que deixa ele mais diferente ainda. Já essa sobremesa aqui se chama A Jardinagem, dá pra entender, né? Ela é feita com chocolate da Ilha do Kombu, vem direto de lá. Inclusive, a gente já gravou lá, tá aqui no card. E também acompanha a série que tem lá no GNT, no Inhaque, tá? Clica aqui também. A ideia é o quê? Uma mousse de chocolate com um crumble de chocolate e nibs. O nibs é a casca do cacau antes dele virar o chocolate que a gente conhece. E aí no meio dessa mousse tem um doce de cupuaçu, cara. Cupuaçu e chocolate, assim, nasceram um pro outro. Bacuri e chocolate também. Aqui é time Bacuri, mano. Se eu tiver um filho, ele vai se chamar Bacuri. Se eu tiver um neto, ele vai se chamar Bacurizinho. E se eu tiver um bisneto, ele vai se chamar mini Bacurizinho. E agora vamos comer. Olha a textura desse mousse. Já vem o doce de cupuaçu. Bem gostoso, viu? Mousse levinho, chocolate muito bom. Quando você tem um ingrediente bom, cara, meio caminho andado. E fora a apresentação, que é super divertida, para remeter à produção do cacau que rola aqui no Kombu. Agora sim, vamos finalizar real, oficial, a série pelo Pará. Foi incrível. Muito bom terminar aqui no Remanso. Thiago, um cara muito legal. Todos os paraenses, belenenses são incríveis. Continuem acompanhando porque vai ter mais viagem. Agora vocês vão ter que aturar nós, mano, viajando, velho. Viajando pelo mundo, pelo Brasil. Daqui a pouco a gente vai estar na Sibéria, na Malásia, no Tahiti.
Mas por enquanto a gente tá aqui em Belém tomando uma cachaçinha de jambu. Por quê? O jambu treme. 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 Adoro essa música.